E aí, pessoal? Aqui é o Penca falando. Vou começar uma sériezinha aqui de clássicos do videogame que eu jogava muito e tal. Começando com esta belezinha. Tá? Eu sou suspeito pra falar porque eu adoro esse jogo. Kid Camaleão. Kid Camaleão. Não sei se alguém fala Kid Camaleão. Eu falo Kid Camaleão, tá? É um jogo de Mega Drive, beleza? Você é um bonequinho, vamos começar aqui. Vamos lá. Beleza, vamos começar. Deixa eu dar um option, deixa eu ver a paradinha. Besteira. Beleza, start game, bora! É agora! Opa! Tá, espaço. Galera, pera aí que eu não sei os comandos, beleza. Vamos lá. Eu não sei onde pula. Opa, achei. Aqui. Aqui pula. Só, ó, pula em cima igual o Mario, galera. Tá vendo esse carinha cabeçudo? Então. Aí, tem essas letras, ó. Eu vou pegando esses itens aqui, ó. Muito legal, galera. Eu gosto muito desse jogo. Eu tô jogando no teclado, tá? Vamos lá. Aí, conforme eu vou jogando, eu vou pegando uns capacetes. Cada capacete me dá um poder diferente, faz eu transformar numa coisa. Até agora eu não peguei nenhum capacete. Beleza. Ó, primeiro capacete. Transformei nesse carinha com coisa de ferro. O que que ele faz? Ele tem bem mais vida. Ele tem bem mais HP ali, vocês estão vendo. Ele tem 5 HP. Aí, beleza. E ele escala a parede, tá? Ó, pegar o capacete pra recuperar meu HP. Beleza. Ele escala a parede. Eu vou mostrar já já. Então cada um... Só que ele é muito pesado, galera. Então ele, se eu pisar num negócio desse, ele quebra o chão. Ó lá. Beleza. Ó, peguei um tempo, belezinha. Peguei aqui. Ó, quer ver o que eu tô falando? Ó como que ele quebra, ó. Viu? Ele é pesadaço. Beleza. Vamos lá aqui. Ó, que belezinha. Mais um capacete, curei. Aí, eu aperto o botão aqui, ó. Ó, belezinha, ó. Ele escala, galera. Ó. Uhul. Muito legal. Tá. Só que ele é pesado, então pra mim pegar essa vida aqui, eu tenho que pular na bem na moralzinha pra ele não quebrar o chão, beleza. O meio. Ai! Eu acho que ainda dá pra pegar. Fiz besteira. Mas beleza, vamos lá. Beleza. Ah, droga. Fiz uma besteira grande, eu não vou pegar a vida ali, não acredito. Agora, vamos lá. Aê, peguei, galera. Ó, a vida é isso aqui, ó. Vamos lá. Muito legal esse jogo, cara. Eu gosto muito. Aí ali, ó, sempre a bandeira é pra passar de fase, tá? Encostou nela, passou de fase. Muito cabuloso o jogo. Vamos lá. Esse jogo só tem, sei lá, 100 fases, talvez. Ó, mudei de capacete. Agora eu virei um samurai. O que que o samurai faz? Ele dá espadada, ó. Belezinha. Belezinha. Fui! Só que ele tem menos HP do que o outro, né? Beleza. Vou pegar aqui. Essa gosminha verde, ela... Ela... Olha lá, ela cria vida. Ui! Ui! Beleza. Tranquilo. Beleza. Belezinha. Toma na cara, toma na cara, toma na cara! Beleza, deixa eu pegar as paradinhas aqui. Esses cristais servem pra mim habilitar uma magia, que fica uns cristais em volta de mim, eu fico meio que imortal durante um tempo, sabe? Eu tenho um bicho aqui que vai atirar. Não, não é esse. Beleza. E agora tá... E outra, e esse carinha, ele pula alto pra caramba. Deixa eu ver. Deixa eu ver se... Droga. Tem um botão aqui que faz... Ah, faz ele correr, tá vendo?
Beleza. Ó, uma vida. Ó, que belezinha. Belezinha, uma vida. Tem que pegar tudo, ó. Tempo também é muito importante, tempo. Tem um bicho que atira aqui. Aí, olha aí, ó. Aí. Pulando em cima também, igual o Mario. Muito legal. Beleza, até agora tá tranquilo. Quebrando aqui. Toma na cara, trouxão. Ai, ai, droga. Ó, descobri uma paradinha ali já. Aqui tem outro, beleza. Tem outro aqui? Deixa eu ver. Não. Só esses dois mesmo. Não pode demorar muito. Tá, isso aqui é um teleporte, galera. Eu fico parado. Pronto, me levou. Pra outra fase, belezinha. Toma na cara. Tranquilo. Beleza, hein? Tem uma paradinha aqui que eu sei. Tem duas. Ó, tempo. Mais outro capacete pra mim curar meu HP. Que beleza. Beleza. Vamos ver se tem mais coisa ali. Beleza. Mais uma coisinha aqui. Tá. Ai! Uma coisa. Peguei mais uma vida, é isso? Toma, trouxão. Mais um capacete. Beleza. Bora. Pronto. Isso. Pulando na cabeça igual o Mario também. Funciona. Beleza. Não, essa eu posso ir embora, não tem nada. Galera, aqui tem uma dica. Ó. Se eu pular e ficar no último P aqui, ó. Em cima desse último P. Aí eu pulo. Lá em cima dele. Coloco pra direita e pra baixo rapidinho. Eu vou ser teleportado pra última fase. Pro último chefe. Eu não vou fazer isso, tá? Porque o jogo tem cento e tantas fases. Eu só vou mostrar um pouquinho. Até algum, mais alguns capacetes novos. Beleza. Mais uma fase. Gosto dessa música. Beleza, hein? Tem mais um capacete novo que vai rolar aqui, galera. Porque, ó, tá fechado. Tá vendo? Então o que eu vou fazer? Não dá pra passar. Mas com um capacete novo, que é esse aqui, ó, vira uma caveira com um capacete com espinho na cabeça. Toda vez que eu ando, ele abaixa a cabeça sozinho, ó. Aí eu pego e posso quebrar, ó, a parede, tá vendo? Eu encosto aqui, ó. Viu? Então, tarandandam. Vamos lá. Pulando. Beleza. Tchau. Ó, que belezinha. Só. Agora, não dá pra me subir. Só dá pra subir usando este carinha. Que ele escala. Opa. Nossa, pesado. Até quebrou ali embaixo, você viu? Beleza. Droga. Vai. Beleza. Toma na cabeça, belezinha. De novo. Vamos lá. Quebrando tudo. Que belezinha, hein? Ó. Mais um tempinho. Vamos lá. Tarandandam. Beleza. Vamos se escalando. Aê. Que beleza, hein? Não veio de novo. Ó. Tem uma paradinha secreta aqui, ó. Ai. Que? Vamos lá. Mais um capacete.
E eu sei que aqui tem um, acho que é um tempo. Ah não, são dois capacetes, beleza. Então eu vou sair fora. Não vou demorar muito não. Olha que belezinha. Beleza. Vou quebrar isso aqui. Pronto. O tempo. Olha que belezinha. Opa, olé! Ó, pronto. Então, passei. Vou pular aqui. Ué. Pular na cabeça do bicho, pô. Beleza. Passar correndo. Pum. Passei de fase. Isso aí. Bora. Tam, taram, tam, tam. Vamos lá. Clássicos Kid Camaleão. Bora. Beleza. Ó. Peguei do ninja. Saí fora aqui. Ui. Cristal maledito. Beleza. Eu posso dar espadada no cristal, se eu quiser. Na mão. Ui, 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 ui. Beleza. Ai. Ai, mão. Ai. Não, sai, sai, sai. Droga. Nossa, galera, eu vou morrer. Tomara que tenha algum capacete aqui. Beleza, Jason. Uau. É um dos melhores capacetes do jogo, galera. Você vira o Jason e ataca machado, ó que da hora. Toma. Que belezinha. Bagulho secreto. Eu vou de Jason mesmo, galera. Tan, taran, tan, tan. Beleza, vamos aqui. Vamos entrar no elevador. Tá. Sai, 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 sai. A vaca. Ai. Beleza. Oh, belezinha, hein? Passei de fase, galera. Tan, taran, tan, tan. Então, galera, ó. Aqui, outra fase. Tá, então, esse daqui foi Kid Camaleão, um jogaço. Vale a pena, mesmo sendo antigo. Eu sou suspeito pra falar porque eu gosto muito de jogo assim, tá bom? Mas é aí, pessoal. Kid Camaleão pra vocês no Mega Drive, tá? Penca falou, Penca avisou, um abraço e até mais.